emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Bamar em julgamento. Thank you.
Mais uma apresentação, hein, Noélia? Mais uma. Turma dando show, verdadeiro show aqui na nossa Praça Amado Bahia, em Mata de São João. Na final do 26º Campeonato de...